Se eles estão falando que vai haver um reset no YouTube e em todas as redes, isso quer dizer que não haverá mais lembrança. Hoje, a gente só conhece a história de Pedro Álvares Cabral porque alguém conta. Mas se alguém não contasse, alguém saberia que ele existiu? Então, tudo que você quiser contar após o reset para a geração que está chegando, vai ser através da sua boca. Não haverá lembranças em filmes, não haverá lembranças em vídeos, não haverá lembranças em fotos. Sabe por quê? É eles que vão coordenar a mente da nova geração. O sistema está sendo bem preparado e elaborado. As leis estão sendo feitas. Os tramos estão sendo feitos. E a gente está assim, ó. Se a gente usasse isso aqui para pesquisar, ao invés de se entreter, a gente não seria enganado. E eu vou te dizer, vai apagar Google. As fontes de pesquisa serão apagadas. E olha para mim, eu não duvido. Porque falaram do vírus sem o vírus ter chegado, e o vírus chegou.